Depois do disco do Stella Fly, que estava inserida a música do Seabreeze Mad, quais foram os outros projetos musicais que você fez e de onde você tirou inspiração para eles? Às vezes as canções são só brincadeiras, mas principalmente são este jeito de fazer jornalismo surreal, são contos da minha vida própria. Mas fiz outra canção antes de se abre sobre a viagem de Marrocos. E eu fiz um disco depois Stella Fly, que eu fui para leste da África para 2 meses. E todas as canções no disco é chamada Somewhere South of Somalia, algum lugar sul da Somália. E fiquei lá 2 meses. E todas as canções são capítulos, tipo filme. Most would split after a fall like that. But like a rubber bath, Seabreeze swung back, straight back to the peak. Just like a junkie, he's a big wave freak. City society calls him a stranger. Seabreeze can't live without the danger. But I just call Seabreeze mad. With balls up field, it's a rider is bad. Seabreeze mad. Depois daquele disco Stella Fly, que tinha a canção Seabreeze Mad, que gravei em Portugal, eu fui para a África, Quênia e Tanzânia, fiquei lá 2 meses e escrevi um álbum inteiro lá, que tinha a ver com as coisas que aconteceram comigo lá. Surfei lá, fiquei com uma tribo lá e muitas coisas aconteceram. Eu tinha uma experiência como um bruxo e outra vez eu fui atacado na downtown Nairobi. But I just call Seabreeze mad. With balls of steel, yes, a rider is fighting. Seabreeze mad. Seabreeze is mad. Seabreeze is mad. Seabreeze is mad. Mas o resultado deste projeto, voltei para Los Angeles, gravei com Conley Abrams, um dos produtores de Tupac. E recriamos esta coisa meio africano, misturada com hip-hop americano. Mas todas as canções são capítulos no tipo filmezinho áudio. Tem a ver com o projeto como um whole, como todo, como completo, né? Na verdade, cada música é um capítulo de um grande filme, como se fosse cenas de um grande filme, né? Yeah. Out of death, pit with only damage to our egos. Indirect light, we saved our skins. We live to tell the story and sin more sins. City society calls him a stranger. Seabreeze can't live without the danger. But I just call Seabreeze mad. With balls of steel, yes, a rider is bad. Seabreeze mad. Seabreeze is mad. A intenção de ir para lá foi dessas suas viagens antropológicas, artísticas, para ir para lá, para conhecer um novo lugar, para ter novas experiências e produzir novos materiais, era isso? Exatamente. Eu não quero ver CNN e escrever alguma coisa, isto é muito injusto, eu vou escrever uma canção, isto para mim precisa viver. Escrever alguma coisa que tenha a ver com você pessoalmente. Se você vê alguma coisa pessoalmente que tenha a ver com armas ou uma coisa muito forte assim, tem liberdade de falar sobre isso. É mais isso para mim, porque todo mundo pode falar. O mundo já está muito cheio de coisas maus, mas se não acontece com você mesma, deixa para os jornalistas verdadeiros. Yeah.
você me deu um gancho para uma pergunta que é interessante, que é sobre da onde você tirou a origem da, né, da palavra, do termo, do nome Ítaca, que é de um poema grego. Queria que você contasse um pouco, que exemplifica bem esse teu estilo de vida também. Eu roubei o meu nome, Ítaca, de uma poema que me inspirou muito, que durante anos e ainda hoje eu usei como uma guia para a minha vida. E foi escrita de Konstantinos Kavafi, uma poeta grega que viveu no 1900, no princípio de 1900. E o poema é uma referência de Odysseus, mas o poema, esse poema mais moderno, fala sobre a vida e não fica preocupado de chegar no seu destino, porque você chega aí cedo demais e é uma coisa... As suas expectações são grandes demais, talvez não vai ter valor, mas se você anda devagar, veja todos os lugares, entre o começo e o destino, você vai ter uma vida cheia de histórias, cheia de valor, e talvez, se tem sorte, vai ter um pouco conhecimento também. O que vem por aí? O que você está armando em termos de música? Você tem ensaiado alguma coisa? Já tem algum disco pré-agendado? O novo disco aqui? É. Estou trabalhando com um produtor que encontrei em Portugal muitos anos atrás, um brasileiro, Tito Gomes. E vamos começar a gravar as vozes nas próximas semanas. A coisa está quase completamente feita. E eu acho... Vamos ver um projeto completo antes do fim do ano, deste ano. Esse é Ítaca, um homem, um antropólogo moderno, um homem cidadão do mundo, carioca por opção. É isso aí, galera. Papo Reto vai ficando por aqui. Até uma próxima edição. Trabalho. Mas com muito mais que isso. Sabia o mundo da comunicação.